what's spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. I love you, NY. City of lights, city of dreams, city of sirens, city of kings. You can feel the light flow through these streets. This is where the great ones stomp their feet. From the boogie down on over to uptown, Staten Island, BK and back down. Manhattan, what's happening? Best time, baby, stay packing. NY, how I hate to leave her. Keep her sounds coming out my speaker. The city don't sleep, so I won't either. In my heart is where I keep her. E 3, 2, 1 e... Fala galera, tá começando aqui mais um canal Safadão. E você que é safadão de coração já vai deixar aquele gostei, tô cansado, aqui embaixo. Antes de começar o vídeo, vou deixar um recadinho aqui pra vocês agora. Dia 19/11 no Anfiteatro da Prefeitura de Barra do Garças vai ter o primeiro encontro de animes. Vai ter disputa de cosplay, banda Lunia cantando lá, banda mega foda, cantando música dos desenhos de anime, Naruto, Dragon Ball, Digimon. Vai relembrar toda a sua infância. Além do que? Vai ter desenho também, premiação no final do evento e também primeiro encontro de youtubers. Entrei em parceria com o pessoal da página e vamos estar todos lá. Você quer ir? Corra e adquira o seu ingresso logo mais agora. Corra! Vá lá correndo. Sai daqui, acabou esse vídeo, deixa o gostei. Já vai lá na loja Emergência, também na Gráfica Rápida e tem a outra lá que eu esqueci. Segue na página que vai estar aqui, o link aqui embaixo. Página anormal, ok? É ao vivo riso. Então a gente quer ver comédia, o povo rindo, não é não? Também tem vários stand-ups lá todos os dias. Eu marco presença garantida lá em todos agora, ok? Vocês viram aí? Vários vídeos na minha página aí. E depois disso, a gente já pode começar o vídeo, né não, safadão? Vai aí! Pois é, galera, hoje vamos falar do quê? Do dia que eu levei uma bela de uma carreira de uma tal senhora. Prazer, meu nome é o Wellington Safadão. Agora tem que ser o Wellington Safadão. Ah, tá imitando mais vezes Safadão, não. Eu nasci com esse nome. Safadão adquiri com o tempo. Isso aí, então, digamos que um belo dia, eu tava em contato com a mina. Não vou falar o nome, uma menina, fala correto, senão as meninas, ah, safadão, você fala mina, fala ok, tá, vai ficar muito, não, tranquilo. Uma menina, conversando com ela, tá outro dia, ah, vou ir na sua casa, tranquilo, tranquilo, fui na sua casa. A mãe dela não sabia, não, era escondido, digamos que era assim, né, Maria dos Rolos que, igual tem Maria dos Rolos de hoje em dia, é escondido. Ah, a menina é nobre, não sei o que e tal, só que pra esclarecer, isso já faz muito tempo. Apenas quis trazer aqui um novo quadro, que é o quê? Senta que lá vem história. Eu esqueci até de rodar a vinheta aí, mas tá aí. Tá, voltando. Fui até a casa da menina. Claro que eu não fiquei lá na porta, né? Esperei um pouco antes, que é coisa que você faz escondido, você não fica lá na porta da casa da pessoa, correto? Sim, tô eu lá, maior ló. Vou interpretar aqui, com licença. Tudo bem que eu não tenho bunda, né? Mas, sim, tá, essas mãos espertas. Como eu digo, o que é uma mão boba? Mão boba é aquela que fica... Mão esperta é aquela que tá agindo enquanto tá ali, né? Safadão, né? Tem que explicar as coisas, né? Não? Pois é. Tá, tô lá tudinho. Aí a menina, ah, que não sei o que, um papo assim, tarará. Aí eu olho pro lado. Dá aquela olhada 43, 57, 1 milhão. Fala uma palavra mágica. Minha mãe tá vindo. Juro pra você. Eu fiquei sem pensar muito, meu coração agora fez a mesma coisa que fez naquela hora. Está assim, não, tá escolhendo o coração. É a beija-flor, é a mangueira que tá entrando. Eu tô com história, na tela da TV. E a gente não se vê, na tela não, tem uma palhinha aqui, tô esperando o carnaval já. Pois é, meu coração tava desse jeito. Aí eu falei, não, de boa. A velha tá vindo, eu vou conversar com ela, né? Sou um moço de rapaz, pouquinho moço, rapaz de família, correto. Falei, não, vou esperar, vou falar com a velha. Só que eu não contava alguma coisa, cara. Não contava com isso. Tá, beleza. Tô lá esperando a velha vir.
tipo, não estava no meio fio. Eu tava na minha moto, uma outra antiga parceirinha minha que também foi guerreira. Era a Bistranza, amiga minha que botou o apelido. Será por quê, né? Não sei. Pois é, tô lá, a mãe dela veio, mano, tinha um morão assim, todo chapiscado. E eu, Jesus, o que essa velha vai fazer? Aí ela começou a subir no meio fio, eu falei, essa velha com a cidade toda, ela vai querer equilibrar no meio fio. Agora, desgrama, deve estar com osteoporose, vai pegar, vai cair. Aí quebrou o osso, vai dar prejuízo pra eu ainda. Tá bom, vamos ver o que vai dar mais, né? Beleza, ela vem. Do nada, eu vejo a desgrama da velha baixar, mano. Ela vem e faz assim. Lá no chão tinha uma pedra de tijolo, mano. Um tijolo, na verdade, não era uma pedra. Era um tijolo desse tamanho. Eu juro pra você. Nem minha mãe, que deve estar ouvindo lá agora, não sabe dessa história. Eu estou contando isso aqui agora pra vocês, gente. Ó, segredo, não conta pra ninguém não, beleza? Continuando. Ela pegou e foi pegar a pedra. Mano, eu já fiquei, Jesus, não vai dar não. Eu tava na bis, moço, a bis tava velha, a bateria tava riada. O que que eu ia fazer? Pedal. Eu falei, não vou ter pra bater pedal. Só que, não, isso em pensamento. Tipo assim, quando você vê que sua vida tá próximo do fim, quando você pensa, claro, né? Você fala, nossa, vai acontecer. Passa um filme, cara. Passa um filme na sua cabeça. Fala, meu Deus, vou ligar a moto. Você pensa tanta coisa que você nunca imaginou que tinha essa capacidade na sua vida. Que a professora de matemática da sua sala de aula fala assim, conta mais um. Você, puta que pariu, que desgrama é essa? Nem sei quanto que é um mais um. Como é que eu vou passar, velho? Você já tá lá no terceiro bimestre, você ainda tá desse jeito. Eu, fudeu, né? Beleza. Aí pensei rápido, desse tanto. Nem a professora de matemática viu que eu tinha, sabia que eu tinha essa capacidade. Beleza, tô lá. Meu Deus, e agora, e agora? Tipo assim, não tava mexendo, mas a cabeça já tava contando, né? E agora? Ela pegou. Mano, passou tão devagar, velho. Ou, sério, falando pra vocês. Deixa eu ver. Faz conta que esse caderno aqui é o tijolo. E ela vinha. Do meio fio, né? Desse jeito. Devagarzinho. Câmera lenta. De gel 20. Fazendo essas coisas. Então, beleza. Ela foi pegar. Mano, foi desse jeito. Vou pegar. Né? Ela fez isso, pegou. E eu lá, Jesus, meu Deus do céu, o que eu vou fazer, velho? Ah, meu Deus, tá vindo. A desgraça, a guria, tava rindo, mano. Tava rindo, rindo na minha cara que nem louca. Eu desgramo, vou lá uma pedrada aqui, vocês me ficam rindo, caralho. Ela pegou, mano, na hora que ela pegou, ela fez isso aqui. Ela não chegou no meio do caminho. E eu só falei assim, tchau. Nem o capacete eu botei na cabeça, mano. Peguei a moto, tirei o tripé, empurrei, que tava no central ainda. Empurrei. Olhei pra ver, a velha tava com tijolo, eu falei, fudeu. E ela com tijolo desse jeito. Ai, eu vou te pegar, filho da mãe, você vai pegar minha filha. Isso aqui, tá estrupando. Porra, estrupando. Eu tava lá porque ela queria, caralho. E ela vai fazer coisa que mulher não quer, você tá doido? Aí depois vem a polícia. Você tá abusando também, isso aqui ela quer, você vai. Senhor, sou de menor ainda. Não, de menor não era não, eu já tinha carteira de habilitação. Ah, mas tava abusando não, porra, a mulher teria. Se não quisesse, não. Se ela não queria alguma coisa, ela não estaria lá, não é? Estaria dormindo. Então, continuando. Eu peguei, tá, e a velha xingando lá, vou ficar esperando. Eu safadão, vou ficar pra me receber uma pedrona de tijolo na minha cara. Pra quê? Toma do nariz. Ela tá com isso aqui, outra coisa feia na minha cara. Uma cicatriz assim. Ia ficar que nem um coringa. Faço meu currículo, né? Ó, tem uma cicatriz na cara e nariz grande. Opa, esse vai ser o coringa agora. Peguei a moto, gente. Tava quase na esquina, só peguei, virei, peguei direito. Aí correndo, empurrando, nem liguei a moto, velho, nem liguei a moto, mano. Corre, empurrando aqui assim, e a véia, meu Deus do céu, e a véia. Falei, vai pegar a distância, né? Aí na hora que eu cheguei na outra esquina, que era pertinho, eu já virei à esquerda. Na hora que eu quebrei, eu corri mais um pouquinho. Olhei pra trás, falei, agora a véia não vai estar vindo. Mano, na hora que eu olhei, a desgraça da véia tava lá atrás ainda. Meu Deus do céu, o que eu ia fazer? Essa desgrama dessa velha deve ficar em dia, moço. Ela deve fazer a maratona, crossfit com o Lucas Luke, só pode. Eu sou magro, mas ela tem um sedentarismo de um gol, tá, gente? Vou voltar. Ah, velho. Desse jeito, meu Deus do céu. A velha deve fazer um crossfit com o Lucas Luke, gente. Meu desgrama, vou ter que quebrar de novo outra rua. Mano, eu passei uma, duas, e a segunda ela ainda tava atrás de mim. Quadra, isso é quadra. Duas quadras, aí eu entrei à direita. A terceira quadra já. E quando eu tava terminando a terceira já, quase morrendo. Eu falei, Jesus, pelo amor de Deus. Tá com uma pedra no pé dessa, mas só pra tu passar cair no chão, para deixar o ir, que deve ser forte demais fazer crossfit com o Lucas Luke.
caralhada toda, deve fazer maratona essa desgrama aqui. Eu não tá dando conta, já tá. Igual a tua agora, praticamente, tava. Tá. Beleza. A hora que eu parei assim, ruim. Falei, Jesus, até que enfim a veia não tá mais comigo. Aí eu falei, agora dá pra ligar a moto. Caralho, não fiz tanta força assim não, peraí. Caramba, liga, caralho. A partida nem funcionava porque a bateria tava aí, ó. De novo. Mas rapaz, eu tava com o pistão batendo, ela fazia. Ela fazia assim. Ela não fazia igual a uma, sei se. Não fazia assim. Ela. Aí, eu peguei que tem jeito. Vambora. Aí subi, passei numa pista dupla, subi, cheguei perto de uma feira que tem aqui na minha cidade. Eu parei. Olhei pra trás. Aí não tinha ninguém, eu falei, agora eu posso respirar. Não contava com minha astúcia. Não, não era o Chapolin que tava vindo. Tinha um carro que ia estar aí em mim. Uma vizinha que me conhecia, que eu não vou falar onde ela trabalha, o que ela fazia. Sim, ela tava com o namorado dela e a mulher velha louca falou, ai, quase é aquele menino que ela já pegou na minha vida. Ele não soubeu, tava eu. Não sabia, a mulher veio. Bum, parou de um lado, eu falei, pronto, vai chamar a polícia, ó. Safadão, preso, vai cair nas manchetes de toda a minha cidade. Pô, a menina que estava pegando a bonita, que estava estrupando. Mano. Aurélia. Foda-se, tem muita coisa pra contar, vou contar o principal. Tá, eu cheguei pro meu e falei, ó, sinto muito, não tava fazendo nada, tava só ficando com a guria, eu ainda ia falar, cara, velho, a desgrama vai me pegar uma pedra de tijolo que ataca na minha cabeça? Você tá doido? Eu não vou receber pedra na cabeça, eu peguei, vim embora, não deu tempo nem de ligar a moto, eu fui ligar a moto já lá na frente. Falei, ah, fudeu, né? Você tá louco, tia? Pronto, ah, não, então tá bom, vai embora que a velha tá atrás de você. Porra, mano, a velha tava atrás de mim, velho. Eu já tinha andado quase quilômetro e a velha tava correndo de pé, de chinelo. Mano. A velha não tava nem zumbi, ela tinha acabado de acordar, ela saiu da casa dela. Mano, ela saiu da casa dela pra ir infernizar eu, pra ir atrás de mim. Papai, a minha foda não que eu não fiz nada, eu tava beijando a boca, hein? Infelizmente, tava falando, tava sobre sim. Veio atrás de mim, veio. E aí, o que eu fiz? Corri, mano, a minha casa. De onde que eu tava? Eu andava mais duas, três, quatro, eu já tava na minha casa. Mas, pra despistar a velha que não sabia onde que eu morava, eu andei a cidade todinha por uma meia hora, mano, juro pra você, uma meia hora pra porra da velha não vir atrás de mim. Só pra isso. Só pra ela não ver aonde que eu morava. Calma, calma. Aí eu peguei e fui, subi lá em cima, passei lá no final da cidade, do outro lado, que não é muito difícil, que a cidade não é muito grande. Pronto, fui lá em cima, voltei aí, pá, cheguei na minha casa. Aí falei, devagarzinho, eu cheguei e tinha som pro pois é, eu olhei no portão. Desse jeito. Tá, não tinha ninguém, tá bom, tava ali. Vamos fazer o que agora? Pra dentro de casa. Aí eu pá, empurrando a moto, a mãe não veio que eu tava chegando. Desliguei lá na esquina, malandragem, né? Quem sai direto escondido, que não é meu caso. Eu não saio escondido, velho. Eu falo tudo pra minha mãe sabe. Ah, bebezinho, mãe, e não sei o que, quem pede pra sair? Tu que tá assistindo aí, pão, também você também pede sua mãe pra poder sair, não pede? Vem falar de mim agora? Ah, vai, mas tô na esquina. Não, eu tava na esquina. Voltando, lá na esquina. Não, não tava rodando bolsinha, tava na skin. Peguei o quê? Bora, desliguei a moto, né? Tava indo. Empurrando. Pesada pra caralho, porra, não era uma 60, tava desengatado. Empurrando. Abri o portão era pesado. A desgrama, o que eu economizei de barulho na moto, a porra do portão faz barulho. Aí os vizinhos já vêm tudo na janela pra espreitar. Nossa, é aquele rapaz que tramete com a antena. O que ele tá fazendo uma hora dessa chegando na casa dele? Mas eu estou na esquina, que eu já tava, que eu não tô mais. Filha da mãe. Aí tá, entrei. Pô, eu vim e falei, ah, seus caralho, então vocês não transam, não? Fica vigiando na vida dos outros, vai tomar no cu. Pronto, entrei, abri. Entrei, fechei. Tinha ninguém, ó, tá de boa. Bora dormir agora.
Sim, esse é o fim da minha história. Agora me diga, se depois disso eu não deveria ter contado isso muito tempo pra vocês. Tá, eu tinha medo, não queria, tarará, uma história inusitada que eu tive que ter aulas com profissionais pra contar a história assim, pra me poder trazer pra vocês. Se ficou legal, se ficou foda, se ficou boa, vocês vão comentar aqui embaixo pra mim agora. Ok? Ok, ok, ok. Você vai deixar o ok aqui agora. Isso mesmo. Você está vendo aqui no canal, safadão. Então, deixa o gostei. Se você não é inscrito... Eu não acredito, cara. As pesquisas do meu canal apontam como 30% das pessoas que assistem que está inscrito. Os outros 70%... Os outros 70% não é inscrito e não deixa nem o gostei. Mano, você não tá fazendo isso comigo. Mano. Eu tô treinando crossfit. Pois é, você não é inscrito? O que tá esperando, velho? Vai, escreve aí embaixo. Não custa nada. Você vai gastar... Você já tá logado? Se você já tá logado, é só clicar. Vai no sininho, se você tá no celular, que tá ali do ladinho. Oh, e agora vai avisar quando vai cair novo do safadão, vídeo, né? Vai cair vídeo novo do safadão, né? Nas palavras corretamente. Pronto, vai te avisar. E você que não tá logado, você que não tem a conta, 5 minutinhos. 5 minutinhos. Mano, 5 minutinhos você não gasta pra barulhar uma guria. Pra você conversar com a guria, você vai gastar 2 horas, 3 dias, 1 semana, 1 mês. Eu cheguei a gastar 7 meses pra conseguir arrancar um beijo. Outra história pra outro vídeo, né? Então, volta pra isso. Pois é, 5 minutinhos, você vai pegar, vai logar, vai se inscrever e vai poder ver esses vídeos com essa qualidade, safadão de ser. Então, você que é safanático e já me acompanha há muito tempo e você também que é novo, claro, vai aqui embaixo e inscreva-se e deixa o gostei. Agora, vou falar uma coisa pra vocês. Lojinha do canal Safadão Store. Você vai vir aqui nesse link que vai estar aqui, que eu vou pôr aqui, se eu não pôr vai estar aí embaixo, em algum dos links, que vai ter muito que eu vou ter que colocar aqui agora. Vai lá e já tente adquirir a sua camiseta do canal Safadão. Não tem como eu pôr aqui do lado, porque não tem como eu pôr. Vai lá na lojinha no canal Safadão, ou então você acesse canalsafadão.wix.com/canalsafadão. Vai ter o menuzinho lá, você vai lá no último opçãozinho, canal Safadão Store, que é a nossa lojinha online. E adquira já a sua camiseta e o ingresso para o primeiro encontro de youtubers. Você vai lá na loja de emergência, gráfica rápida e o outro que eu esqueci o nome. Ou então siga lá a página anormal, que sim, estamos apoiando, confiando na gente para poder fazer esse mega ultra evento foda. Então o que você está esperando? Já foi? Que está sendo atendido no vídeo? Já deixou gostei? Já então? Pode deixar. Não, peraí, que eu tenho que falar o falou. E safadão! É isso aí, Bruno Marrone, ó. Iago! Iago! Ah, deixa, não vou fazer safadão, mano. Bruno Marrone. Isso aí, safadão! Ô, chacrinha! Oi, quem quer, né? Bacalhau, abacaxi! Ah, safadão! Falou! Falou pra vocês!